vocês nesse encerramento do primeiro semestre, do primeiro período do ano letivo de 2023, como a nossa diretora já falou. E para nós não tem alegria maior de ter contribuído com aprendizado. As crianças viveram cada experiência incrível, o que eles fizeram, até a gente se emociona. Porque quem está na labuta, como se diz, quem está aqui no dia a dia, é o que a gente vê o crescimento de vocês. Você pensa que eu
Fiquem aí, vocês três. Bernardo, é quase uma... Silêncio dele é tão alto que os passarinhos ouvem muito longe. E vem com os olhos. A menina Laura Amaral irá declamar o poema Raízes, também com o nome de Carlos. Atrás delas.
Todos acostumados com aquele.